Vamos ver, se tiver mirante aqui eu vou. Vamos ver. Sem sinal. A bateria tá acabando. Vamos ver aqui. O que diz aqui? Vamos ver. Aí, vamos encarar. Bem que eu vou me fuder, mas tudo certo, não dá nada. Aqui a gente tá pro desafio. Caiu, estrada de chão, não dá nada. A gente pega, levanta, junto, levanta e seguimos. Só não pode tá tão feio assim, né, cara? Se tiver enlamaçado, eu tô fudido. Tá de boa. Onde eu tô me metendo, né, cara? Isso não é mirante, cara. Tô fudido, né, cara? Será que eu vou mirante, cara? Tomara que seja. Quase que eu fui pro chão agora, rapaziada. Quase que deu muito magrinho. Experiência. Aí, ó, barulhinho de sagui. Não tem nada de mirante aqui, cara. Tem uma vista lá pra lá, aqui 2 km. Siga em frente. A estância, cara, é mirante, resort. Que viagem. Me perdi nas ideias. Bosta.
top. Deixa eu parar aqui um pouquinho. Bora, tá gravando? Tá gravando. Que vista do caralho, velho. Topzera, maluco. Eita, valeu a pena pra caralho. Tomara que grava até o final, né, cara? Se gravar até o final, eu escuto. Opa! Eu acho que isso aqui é algum resort, cara. Resort não, aquelas cabanas, né? Com certeza. Eu tenho que fazer uma diária só pra tirar uma foto mesmo, danada. Esse bom carro aqui, fudeu, né? Tem que fazer, né, cara? Opa. Equilíbrio aí, Zaga. Ah, agora sim. É mirante. Puta que pariu. Que topzera, cara. Que topzera. Puta que pariu, velho. 1000 vezes. Off-road. E off-roads. Caraca, velho. Que top, mano. Opa, cheguei. Opa. Saí do trilho. Bora voltar pra lá. Aí, ó. Saiu dos meus olhos.
bateria, né? Cuidado, abelhas. Ixi. Cara, que topzera, cara. Era pra ser só um café, maluco. Realmente é vista, né? Aqui tirar a foto. Sim. Olha só que topzera. O Thiago tá gravando tudo, cara. Tá gravando tudo, velho. Olha só isso, brother. Que topzera, velho. Que top, velho. Beleza. Foto aqui, foto. Que coisa linda, cara. Olha só isso. Onde que fica os esquemas ali, ó. Porra.